grande objetivo é de preservar a memória do judiciário. Foi uma ideia do desembargador Francisco Xavier, né? O museu tem a missão de preservar e difundir a memória e a história do Poder Judiciário de Santa Catarina. Nós temos alguns documentos que contam a constituição do Tribunal de Justiça, que é a ata número 1, alguns documentos dos primeiros magistrados, né? Nós temos o pleno do início do século XX e essa exposição ela permanece durante todo o ano. E as exposições temporárias, elas tratam de temáticas ou temáticas que o IBRAM, que é o Instituto Brasileiro de Museus, sugere, ou nós mesmos, espontaneamente, temos ideia de algum tema que está sendo debatido no Tribunal de Justiça. Nós temos a maior coleção do país. As comarcas foram enviando essas urnas de sorteio e algumas estão na nossa exposição, outras estão guardadas. E temos as máquinas de datilografia, as vestes talares, os móveis, escrivanias, cadeiras que foram utilizadas pelos juízes e pelos desembargadores e servidores do Poder Judiciário. E toda essa documentação em papel, né, que é o volume maior do nosso acervo. Na conservação, que seria a retirada de objetos metálicos, a retirada da poeira e o condicionamento em papel próprio, né, feito também é feito a identificação dessa documentação e depois ela é catalogada. Para os estudantes de direito, o que mais chama atenção são os processos do século XIX, são os julgados, né? Então, um dos processos que mais chama atenção é o processo crime de um dos maiores líderes do contestado, que está na nossa exposição, e também um dos primeiros divórcios do estado de Santa Catarina, que aconteceu em Blumenau. Já para as crianças, elas se interessam muito pela escultura da deusa da justiça, que foi feita em sucata, e eles têm muita curiosidade em ver como é que foi feita. Ele é um espaço, né? É um espaço de reflexão, é um espaço de transformação, porque por meio dessas exposições e desses documentos, você pode refletir sobre muitas questões da sua própria vida ou da sociedade.